ChipBadass. And I'm excited pra dig some copiar novo de shit de cunhar. Só agora vir algo sério, não sacou? É aquilo que é, você tem matamento, pero não há maneiro aqui, não. Isso, com a minha bolita, ok. É aquilo que vem passar de matamento, que quando é lá de dezembro, a minha bolita, bom, ok. Com a comissa bom, com a vai bom. Despedi, agora a minha comissa vai ter carnaval, com a vira mais fudido. Despedi, agora carnaval, a passa, com a aqui de um poço atrás, com o vizinho, vai. E bom, mandei carnaval a passa pro meio-dia e quaresma apenas pari hora, ande vira baixa bala, e bom, ele tem salinha. Então, você é com mais triste, tá por dentro, e de bom, do que sumama, por aqui de assim, vai casa, se queira, e sumama, contado, e já, e tu, eu subi. Você anda siga assim, não, você passa com quaresma, espero que você anda siga. Anda em doce, né, queima. Morto a Bahia Beach. Outra maneira, tipo, é não conecta a base. Despedimos a seguir no nosso bairro. Você não é capaz de ir lá todo dia, né? Pois, a ti, inteiramente, não é levar corrimento. Ter um coisa de esbota, sentir-me safe, não sabe como. Despedimos de coral de base, tem duas parejas, não. Isso é muito mais que é gay. Quando é morto na banda, pô. Como a Cristo tá, quando é dois, tem um baby. Não há nem cabe, sabe como bem bem eu estou ali, menino. Já, essa aqui também é uma umidade. Eu morri até bem aqui atrás. Eu estou com um copo, sabe como isso. Outra maneira, quando eu me digo, quando eu tenho hora de arrancar assim que foi de mundo aqui, né? É algo que eu preciso comer com ele, é de bentar, com um bentar, pau de mundo. O que está passando, então? As penas também, um par de horas de espina, né? DJ, com o que conhecer aqui na Kòrsou Disco. Onde que eu vou bobar, está ali, menino? E mano, você quem te toca dentro da festa aqui que um emo? DJ Renzo! Ah, você é um homem? Mas qual é a de móvel nisso? O novo vai ter essa de homem aqui, não? Então, eu com um monte de tudo já vieram, né? Alguém me escutará de uma sua, pelo com me dá tine de alheu, Deus, com o pobre lengue não bate, me dá com um bom, tá quieto. Ó, da Renzo com o mundo. Eu cuidava de com um monte de tudo já vieram, com o ambiente, não, na rádio, Deus. Agora eu tô mandando lá, assim, na rádio, pô, nego na rádio. Toca babalete, pô, nem mostra. É com um monte tá arinando em estúdio. Ou de repente, outra cabeça ali, outra boba, do bairro, vou ter que ir ao caso, vou dizer, ó, vamos aí ao caso. Eu sei com a minha família, aqui. Apenas vou vir a casa. Então, tem no meu caso, certo. Ah, pelo menos na estrutura tem esse, lá em baile de pio, ok, fine. Olha o poli, gosto na vira mais fudido, com de barriga, com o cotone na comissaria. Tem bem, ainda tá assim, mas eu que chegou nega, mas olha, ainda que mesmo. Aí com o Kenzo, com o Acostur tem ainda. Mas que bom equipado com ele, eu conheci. Ah, vou conhecer, pelo nunca me equipado com ele. Você sabe que é famoso, você sabe que é triste. E quando é bom, sabe como? Eu sinto duelo, eu boto mané. Um gol duro, pelo Jimmy, dois, três dribles, eu saio e fico voo, não. Por isso, boto sinto que pode dar álbum, não. Sabe como? Meia que me trabalha, a minha entra com o colo, mas assim, que entra e ora com o corpo, só. Penso, não tem mais. E tá algo sério, eu tenho um gol duro. Ah, amo bite. Vamos sucuendo com sua família, não. Ah, é coi, tá algo sério, não. Bobunga, com duro, vou quebrou. Tipo, tem um bom, é coi, me sede algo que sabe, amor, mano. Coita, ah, coita duro pra sua família, não. Ah, coita duro pra sua caçar, yuna. Ah, está ali, menino, com a alma que é pai, vai lá, que tudo ainda traz um país que é bem de um. Direção, roupa e malo, não por colo, mas tem um quaresma, mano. Nem coi na banda volta mesmo, foi. Pare muito, roupa, roupa na tua vida, claro, na quinta na vida, eu. Nelson Navarro abriu um pouco de inserto. Olha, nós temos visto no safety belt, né? Se gosta de ver, sério. Ou aqui, olha, mandei nem mirei na televisão. Olha, me cansaste, ora ele viste com a coisa, choque, sabe, aqui do lance. Polícia não dá, ah, me devia ser conflito, mas nem não tá, não tá com. Em vez de não vai investigar que é caso na linha, mas tem muito dinheiro ainda, porque fora de estar ali, mas tem bastante linha, mano, tudo em casa, tem carnaval, mas tem coelho nisso, essa é a sua aqui, o coelho nisso, o coelho que é o atene, tem tudo em alma, né? A tarde está indo no bis, tem tudo em alma, né? 12 não tá com um smiley, isso, ah, não sei coelho. Para um ladrão está ali, mas é 30 horas de meu caso, quando eu vim no caso, ah, sim, norte, ah, gente, sim, senhora. Não conheço o senhor, seu nome, senhor, bem com o ID, não sei, não sei se você quer, né, então, em vez de não vai investigar. Se for uma, bem, o aqui, o time de Mocas, claro, that's it. Despeite, nunca mais, cric, nunca mais, ando busco o direito, ando nem belo, ando comparar o que aqui, nada. Ando mundo aqui, ando na Kòrsou, o suave, quando eu vou para o aqui, Venezuela,
que tu vai indo protestar? Ucrânia, que tu vai indo protestar? Na Ucrânia tem quase 20 pico morto por dia. Entende? Ande maneira. Rabe de boto, não tem pouco de chance. O pênis do começo a papo, quando você não quer falar de educação, antigo e música, não. Eu pensava, é trap que tem a vendia, vendia. Põe sushi, sangue, antigo, droga, tiramento. Já, a mim mesmo pensava, falei, então você escuta trap. O pênis do começo, quando é trap, um ponto, um guru, algo, já, o Kòrsou para virou dito. Tremo com trap, não estava da bate, zona aqui, aí a minha escosta, não estava, está o dito disso. A mim, quer dizer, é trap e um guru, algo. Pois na vira assim é era quando anda vira matando. Mas a coisa que vira é qual que vira assim aqui. Se você tem um problema com ele, anda botar um opera abrir o dia. Listo, não subi cair, que eu vou castel, sei que eu vou fumar, não. Mas eu vou vira matar, anda depois, ora vou cabe matar, anda vira, ah, vou só vou matar, pero dia não anda passa, botar muito sumido ele. Mas aí, se você tem um problema com ele, de um caia. Por favor, não subi caia para costa vira mais era. Mas eu, a chance porta grande com. Pode vir a matar ele no beijo, vou matar ele no centro com nada de nada, nada. Sabe, menino, eu te pedi para ele não ter governo e para não wake up quando o bimbe anda começar a ativar, anda entrar em proposta. Menino, caso de Will Smith, caso de Will Smith, mãe, Will Smith é seu pai morto. Se não resolver caso aí, pero anda bom, nem passa sempre com imensa. Menino, bom. Onde foi isso que eu estava indo? Com inteiro antes de qualquer para vir. Eu sei, amigo. Espero que o posto local me aqui, o posto local me ande a pa. Violência, basta com o sol aqui, me salgo de basta ou bem, ou não me na mama, ah, me vai bem, me vai sair. Eu, o nome da vai, o nome da vai, não, aqui, tô, aqui, tô, ninguém vai buscar naquele. Mama que tá também, também, né, um espanto. Eu feri o sali, anda assim de maneira, não, me eu te passo de um coço que pensei, meu, bang, stop violência, bambi, calma, sacom, eu calmo, eu posso não virar o dedo, pensei, bambi, bo calmo, bambi, bo calmo, keep calm, stop the violence, sacom, chora pra dando, desbando no outro, mano, stop de estar ali, brinca com o boneco, com o coiquens, nós tudo tem ainda, não, você não, viva na paz, não. Viva na paz, pessoal. Um bar vira cruel, um do young man que está aqui de get killed, mas não está de bicho, não. A mim estava de ChipBadass. Chora para mim, mentor, lecho. Pedi três com a LP. Também, três supidas de lante, só com terno lá no choro. Espero que estão calma, ó. Keep calm, stop the violence. Rest in peace, DJ Renzo. Força na sua família, na. Yo, caça, mama, tata, MC Monte, onde. Jurgo, Rádio Mas, Pandeleiro, Força, Sacon, Bingo, Bingo, Amidatei, Chimera.